Quem disse que na Caparica não se vive bem? Hoje vamos apresentar uma magnífica moradia de 2,8 milhões aqui em São João da Caparica, na zona premium da nossa costa da Caparica. Portanto, venha daí e veja o que é viver com luxo. Call it magic. Call it true. One take wonder. Call it magic. I'm with you. And I just got bruised. Seja bem-vindo a este magnífico imóvel. Aqui dentro sentimos o luxo que é viver numa casa dessas, com uma sala muito ampla, ar-condicionado da Mitsubishi, uma lareira dupla, que dá, tem dupla face, tanto para aqui, para a sala, como para a cozinha. Hoje tive que me descalçar para poder apresentar esta casa. Isto porquê? Porque esta casa está imaculada. Vemos pelos materiais de topo que foram usados para a construção. Todos os espelhos têm uma televisão embutida e no master bedroom, além de ter um closet, também tem uma televisão do tamanho do mundo, onde pode ver os seus filmes favoritos. O meu, neste caso, The Harder They Fall. Please. Ok, boa. Uma televisão com toda a domótica, a videovigilância também pode ver aqui, está tudo sob controle nesta casa. Aliás, estamos aqui a filmar e ao mesmo tempo o proprietário está na Alemanha a ver-nos por todo lado, portanto o Big Brother is watching you. Esta cozinha totalmente equipada com equipamentos de luxo, tem tudo, forno, micro-ondas, tudo do bom e do melhor. E não se esqueça que aqui temos algo que eu nunca tinha visto antes na costa da Caparica. Um exaustor. Isto não é um exaustor, não. Exaustor é. Um exaustor é ali. Não, exaustor é o do extrator também, de fumos. Também é o extrator de fumos. Um extrator de fumos de parede. Ora bem, se isto não é viver com luxo, então o que é? Follow me. Venha conhecer a sua nova casa aqui em São João da Caparica e nós, da Era da Caparica, teremos todo o gosto em lhe trazer a felicidade da sua vida nesta sua nova casa. Seja bem-vindo.